primeira parada que a gente vai fazer é no Eglinton Valley. É logo no, tipo, uma meia horinha depois de Teanau. E é uma visão incrível. Olha só. Vocês estão vendo lá no fundo? A quantidade de montanha cheia de neve. E essa daqui é a Rayon. Say hi! Mas olha só aquilo lá, que incrível. Very nice. Bem frio, mas bem bom, bem bonito. Vamos ver se eu consigo fazer uma foto legal aqui. Oh, esse vídeo? Vídeo. Uhum. E aqui é sempre assim, tudo que é lugar não pode usar drone. Então nem adianta ter drone aqui na Nova Zelândia, porque tudo que é lugar é proibido. Fazer o quê? A gente vai dar uma olhada agora no Mirror Lakes, que são lagos que aparentemente são espelhos, mas eu acredito que com esse vento não vai ter muito espelho não. O cabelo tá zoado que eu tava de boné, mas tá com muito vento, aí não dá pra manter mais. Meu Deus do céu, olha aquilo lá. Todo mundo para pra tirar foto. Nossa. É muito incrível. Meio que já tô desistindo, que a força de ônibus e carro parado para ver isso daqui é uma quantidade de gente incrível. Mas tem uma passarela ali que dá a volta. 5 minutos e não pode drone. Então a gente vai dar uma olhada. Eu, a Rayon e mais 800 mil pessoas que estão aqui. E aqui dali é o Mirror Lake, que não é Mirror aqui nem lugar nenhum. Snow. Oh, no roads. Esse é o tal do Mirror Lake. Tem vários patinhos ali. Mas e um monte de vegetação. De mirror, tem nada não. Tourist trap, nota 1000. Faz menor sentido gastar tempo parando aqui. I can hear nothing special. Nothing special. É só pega a trouxa. É, aqui até dá pra ver um pouquinho mais cristalino. Mas a quantidade de gente. É muita gente, eu odeio lugar que tem muita gente. Resumo, é meio que um tourist trap, assim, porque talvez valha a pena parar se for um dia sem vento. Se não tiver vento nenhum, aí eu acho que vale a pena. A gente tava passando de carro. Sim. E a água aqui é maravilhosa. A água é super branquinha. A água é super transparente, né? Por favor. E o mais legal é que tem um monte de planta roxa. Olha só que bonito. Thank you.
Esse daqui é o Falls Creek. Então a gente vai chegar na cachoeira daqui a pouquinho. E esse daqui é o rio, as correntezas. Água ultra limpa, é um negócio incrível. Olha a cor da água. Realmente é uma... a clareza da água é incrível. Vou olhar desse lado aqui, ó. Tiveram outras paradas que eu coloquei no meu guia, mas como não tem internet nenhuma, e eu sabia que não tinha internet nenhuma, eu acabei não fazendo download pro celular. Trouxa! Mas mesmo assim é incrível esse rio no meio desse vale gigantesco. Olha só isso daqui. GoPro, porque tá chovendo bastante, agora diminuiu um pouquinho, mas a gente passou pelo túnel agora, a gente tá indo no The Chasm, que eu não faço ideia do que é, porque como não tem internet, todas as minhas informações estavam no celular. Como ainda faltam 3 horas, então a gente preferiu visitar as coisas na vinda, com tempo, e aí a gente volta depois que acabar o passeio, que dá uma provavelmente umas 4:30, 5 horas da tarde. É uma queda d'água considerável, hein? A queda d'água é gigantesca ali, uma baita de uma cachoeira. Agora descobri o que tem no resto da trilha. Esse daqui é o começo da cachoeira. Aí ele cai aqui. Olha só, as rochas todas desenhadas. D'água gigantesco, aí eu decidi não trazer a câmera mesmo, tô só com a GoPro, mas se der uma olhada para ver o maravilhoso clima que tá. Eu acho que isso daí é tudo neve, então assim, basicamente, eu acho que a gente não vai conseguir ver nada, mesmo porque a chuva tá só piorando. Então, quem quiser vir me visitar na Nova Zelândia, me avisa. E aí a gente vem em Milford Sound de novo, porque muito provavelmente não vai dar pra ver nada. Olha que lindo a cachoeira.
Então, esse daqui é o barco. O barco é bem legal, ele tem 3 níveis. O primeiro e o segundo nível é coberto, com essas mesinhas assim. O terceiro nível é aberto, e num dia de sol eu acho que é bem legal. Embaixo tem uma lanchonete que faz pizza e pie, que é uma torta salgada que eles comem aqui. E tem ali que eles vendem cookies. Tem café e chá grátis, embora o café eu não achei, então estou tomando um super chá aqui. E é isso. Lindo tudo aqui. Tudo branquinho. Pelo menos o Motora estava deixando a gente perto de um dos lados. Então, até que dá para ver alguma coisa, dá para ver a... Isso aqui são fiordes, né? Então, é possível ver as encostas cheio de água.
um homem inteligente põe a sua namorada pra montar a tenda. Tentei achar hotel em tudo que é lugar aqui em Teanau, mas acabei não conseguindo achar lugar nenhum. Então, eu decidi aproveitar a promoção do Warehouse e comprei a barraca mais barata que eu encontrei. Ela estava de 47 dólares, estava em promoção por 30. E agora eu coloquei a namorada para encher o colchão de ar. Rayon, say hi. Hi. Então essa é a grande barraca para duas pessoas. E se Deus quiser, não sai voando. Né? Se Deus quiser, ela não sai voando e dá tudo certo. Mas vamos ver o que vai acontecer aqui. Mas como vocês viram, acabou chovendo, deu para ver alguma outra coisinha legal do fiord. Mas amanhã vai ser muito mais legal, porque vai ser o Doubtful Sound, que é um passeio de dia inteiro. Vamos ver o que acontece. Vamos ver se a gente dá sorte. E é isso aí. Tchau!